Senhor nosso Deus, para nossa alegria, para nossa alegria. A sua mãe parece um demônio cantando. Demônio cantando, cara. Tá possível. Calma que a aberração só tá no início. Minha casa, que é o Zé do canal True Blame. True Blame! True Blame! True Blame! True Blame! Tá, tá, o negócio tá. Tá lá, a aberração só tá no início. É o que o Red Bull faz. Calma, calma, gente, a aberração tá só no início. E já até tá numa posição muito gay. Eu tô numa posição homoerótica aqui, ó. É, e você tem que colocar o microfone mais pra cima, mais gay. Ah, esse aqui é um, esse aqui é um microfone ereto, só é isso? É. E a gente tá jogando os. Até que um tag no desafio, porque o Zé, num vídeo muito antigo, mas que bombou. Eu joguei Tekken 5 com Tekken 6 com ele, perdi. No PlayStation 3, agora é revanche de eu jogar. Tekken Tag no Xbox. Pra quem viu o vídeo dessa vez, eu posso falar que estou no ambiente hostil. Ele tá no ambiente hostil. E Top 10 vai ter provavelmente no sábado. Mas é que é um momento importante, é um momento corulho do infinito. Loop infinito. É, a Solange falou, eu vou fazer um loop infinito. Como se... Como se nem todo loop fosse infinito, né? Mas enfim... Enfim, né? Vamos desculpar porque é a Solange, né? This battle is about to begin. Solange, okay. Tira a mão da cabeça do microfone, Solange. Tá, pera aí. Vamos dupla ou single? Vai como tu quiser. Dupla. Eu vou sozinho. Não, não, pera aí. Não, Zé Forever Alone, volta. Quer ir sozinho. Que? Volta. Eu não quero justiça. Você tá me subestimando, eu quero dupla. Eu não tô fazendo justiça. Não, quem volta, sabe, volta. Quem conhece o jogo sabe equilibrado. Não, volta o B. Eu não quero usar uma dupla, eu quero usar sozinho. Mas eu quero que você use dupla comigo. Tá, então... Eu exijo! Vai ter que voltar pro menu. Ah, olha a sacanagem que você faz. Come on! Não, porque, olha, eu tô te dando, uma, entre aspas, uma vantagem. Não quero vantagens, eu quero uma luta justa de samurai. Mas a Solange é grosseira, a Solange é grosseira. Ela, tá bom, ela tá. Prefere de 4 do que de 2. Você vai ser o narrador da luta. This battle is about Ele é o narrador, aquele narrador de Evo. Evo. Então vai Evo. Ser bom. And now, Solange is trying to fight against Zé, but Zé doesn't want to fight with 4. He tries to fight with 2, but Solange convinced him to fight with 4. Mas português, por favor, caralho! Alguém entendeu? Vai, e a luta agora vai começar, Solange versus Zé. Solange tentou jogar com 4, Zé não queria, fez uma pequena discussão, mas finalmente eles com vão jogar. Quatro? Vão jogar de 4 agora, uma posição que muitas pessoas gostam, já são... Olha, o cara tem inclusive um chifre, olha... Tá, então ele é chifrudo. Ei! Eu nunca joguei essa coisa no Xbox. Bota pra nunca ele. Joguei. Zé começa... Bota o microfone pra ele. Zé começa. Eu nunca joguei Tekken no Xbox. Pra mim não existe Tekken no Xbox. Ah, para de desculpinha. Zé é fanboy do PS3. Revelações revelacionais. Agora o PlayStation 4. Agora o PlayStation 4. Pra mim, cada controle tem o seu foco pra jogo. Começou. Zé gosta, revela começou. Que gosta de pegar no move pela cabeça rosa. E começa finalmente a luta. Solange versus Zé. Solange é a garotinha. Zé é o homem porque Zé gosta homem gostoso, de homens, de pelos. Valeu, Solange. De pelos. Não, de o peito Odin, de fora. Tá? Não, ele falou o Zé é o Odin, tu completou, né? De não, peito não, de fora Odin. E mamilos rosados ainda por cima. Como eu tenho mamilos rosados. Inclusive, então, vou torcer pelo Zé porque... Olha, o Zé pegou um cara agora com asas, que é o Odin em versão... Mata tanto, X6, entra pra você, X6! Que é isso? Cara, que raiva, esse direcional vai na diagonal. Ah, olha que mentira, usa o analógico. Não, o Tekken não é analógico. Está começando a briga vai sair das telas e vai começar aqui no quarto. A briga está começando a ficar empolgante. Solange está vencendo a partida. Zé está começando a ficar nervoso, não cara, consegue vai diagonal, se defender. Ah, olha, desculpinha. Oh, usa analógico. Por que usa analógico? Analógico não é pra técnica. Mas o analógico não. Do Xbox é mais preciso. Eu preciso fazer um comentário. O direcional digital do controle do Xbox não eu, funciona. Caraca. Eu faria um hentai com essa garota, hein? Infelizmente não dá. Tá, peraí, qual que é a regra do teu vídeo? Quantas tu tem que ganhar? Melhor de 5, vai. Vou dar essa mamata pra tá, você. Tá, então primeiro que ganha 3, não é isso? Melhor de 5. Primeiro que ganha 3. É, exatamente. Tá, você quer. E vamos para mais uma batalha. Vamos sozinho. Vai ter que voltar pro menu. Tá,
Tá, pra mim tanto faz. Boa. Não, você é livre, entendeu? Eu gosto de duplo, entendeu? Eu gosto de duplo. Eu gosto de quatro. Com controle ruim, eu vou tentar jogar com um personagem que eu conheço mais. Viu? É, se tiver a Sasha Guerra, que eu mais conheço, é que você me entende. Mas não tem, mas não tem. Get ready for this. The battle is about to. A batalha está quase a começar. É isso que ele fala em inglês? Vou tentar no analógico agora. Detalhe, analógico moído, não sei se dá pra ver. Dá? Dá. Olha o analógico comido da Solange. Ela deixou o cachorro jogar com ela. Ó, a cara dela de prazer. Prazer. Nossa, esse é o prazer de ver o Corolho. E o Jin, tipo assim, ah, eu quero também. Cara, ela é filha dela. Ele é filho dela, cara. Sério. Quem? Ele é filho dela. Ele é filho dela? Uhum. Como? É, não, mas tipo, ela é meio que um zumbi, entendeu? Ela é tipo assim, ela fez um. Solange, o analógico não funciona! Não! Que bonito! A posição que o Zé tava no chão. Não funciona por causa da configuração, né? Ó, vai lá no computador. Que configuração? Nossa. Claro que funciona, meu filho. Essa porra não tá estragada. Não tem configuração de analógico. Claro que tem, ó. LS off ali, ó. Vai começar uma briga aqui, olha só. Peraí, que eu boto aqui. Bota o set que eu boto. Ai, pera, pera aí. Ai, eu quero outra. Que botem. Não interessa quem. Oh, não é. O JT tava tirando a câmera. Ah, agora funciona. Ah, não. Achei que era o controle. Tava era muito. A câmera que tava dando interferência. Olha só. Olha, depois do Zé eu quero jogar uma com a Solange e dar uma surra de pau mole nela, hein? Vai ser agora. Olha isso. Olha essa aliança, minha nossa! Minha nossa! Nossa, pera aí! Olha isso. Que? Tô no controle ruim! Ah, não, olha isso. Isso não é desculpa, eu vou provar, eu quero jogar. Oh. É sim! Não é não! É olha. Sim! Você venceu, não é não, então. Com muito custo. Olha só o Zé, está vencendo a Solange. Não, agora façam suas apostas. Quem vai vencer a batalha? Quem vai perder? Ah, descartar? Eu falei, você pode escolher dois se você quiser. Solange, um só tem a vida de dois. Então, podemos concluir que é um cara muito vivido, porque ele tem... Tem duas vidas. Ah, droga! Tava quase virando! Olha, ainda deu com o pé na cara, olha a agressividade. Gamers, gamers violentos! É, hoje, a aberração só tá ali, gente. Hoje no domingo é espetacular, matéria sobre gamers violentos que discutem e começam uma briga em videogames. Ah, porra! Legal que o Tekken, desde o PS1, tudo que você cai, você quebra tudo no chão. No PS1 não? Não, no 5. No 5, caralho? No, você, não no pode, você não pode deitar no chão que o negócio explode. Ó. Parece que os caras são nem de aço pra quebrar isso tudo. Aê! Vai, a próxima se tu ganhar já acabou então. Não, eu quero jogar também, eu quero matar ela. Não é rematch. Quer mudar de personagem? Quero, eu sou uma pessoa eclética. Ah. Eu sou uma pessoa eclética. Eu tô sensualizando. Ó, olha pra trás. Melhor não. Zé. Zé. Olha pra trás, Zé. Ai, mãe, não é o que você tá pensando. Ai, qual o nome da sua mãe? Nem vou falar. Dona, fala, dona, ah, dona não, Neide, fala. Sempre Neide. Dona Neide, ai, eu caramba. Tô aqui com seu filho. Dá aquela amizade abaixo. Medo, pessoal, eu tô apavorado aqui. Ai. Saudade de palhoça. Oi. Você conhece o palhaço do Zé? Ai, eu vou mostrar pra ele outra coisa que ele vai ver. Ele não vai me lembrar nem de palhoça. Cara, eu tô rindo, não vai, eu tô me distraindo aqui. Narra lutas até, você tá falando com o narrador, ele tá me dando uma foto que eu tô rindo. Não recebi o salário, então não vou narrar. Eu só sei que tem mais uma vez o Zé tentando apelar com o Jin. A Solange mais uma vez tentando apelar com a Jun. E o Jin e a Jun tem nomes com J. Então significa que...
eles têm nomes no J, é isso mesmo. Temos aí uma personagem mais interessante, sabe? Tem umas pernas assim um tanto interessantes, dá pra você enfiar um texto. Ah, vai isso. Tomar no cu! Não! Aí eu vou no seu lugar. Desculpa, gente, é uma bailarina, olha. Zé, tá parece a Yami do Tenchu. Quê? Só que com uma máscara. Foi incrível. Com cabelo vermelho. Olha, você viu a agarrada que deu na perna dele? Delícia. Adorou? Se agarrar outra parte, vai agarrar o coro, olha só. Ia, nossa. O Solange deu um golpe ali totalmente noob pra trás, já batendo no vento, tá dando uma surra dupla! Uma surra dupla! Um só surrando dois! Ah, o Zé tá dando uma surra de palmão em duas mulheres ao mesmo tempo! Esse Zé está se revelando, tá se revelando aqui! Calma! Toma! Puta que pariu! O controle comigo! Ah, mas você não deu com controle comido? Eu quero não, jogar! Eu vou! Eu quero jogar também! É melhor que cinco, eu vou um contra um! Um contra um aqui! Tá, então vai! Negócio, então vai! Tá? Eu contra quero um. Jogar tá. Também, pô! A cara de até. Eu quero jogar! Eu seleciono! Ai! Que delícia, cara! O MF! Manda um recado pro MF! MF! Ai! Que delícia, MF! Que delícia! O Zé não conhece o Delícia. O pai é o pai. Ele conhece? É o pai. Eu passei pra ele. É o pai de família. Essa coisa me mostra tudo que não presta na internet. Essa coisa, ai! Tudo que não presta na internet ela me mostra. O pai de família Essentials. É, procure agora, pai de família Essential, sua vida nunca mais será a mesma. Será uma delícia. Dê like e favorite esse delicioso vídeo. Muito Ah, que delícia de vídeo, cara! Uma delícia. A luz do ar. Com um azul e do mar, o homem e uma mulher começam a se agarrar e bate, chuta e cai. Começa a luta, rodopia e cai. Começa a luta, Solange vencendo. O Zé vai perder. E começa uma luta determinante, vai acabar. O Zé não para de enfrentar e perdeu. A Solange é fraca, vai batalhar de novo. A batalha não pode acabar. Solange ataca de lado, derruba o Zé pro chão. Agora preste muita atenção, a luta vai começar. O braço vai quebrar. A Solange vai! Não! Ai, doida! Ganhar! Caralho! Toma no curso, Jim! Tesudo! Não entendo essa paixão! A Solange, ela gosta de apanhar. Quanto mais ela apanha, ela fica excitada. 2-2. Olha aí. 2-2. Significa agora o quê? Agora é a última batalha. O que significa que é um empate? E quando tem um empate, significa que duas pessoas empataram. Exatamente. Ou seja, elas estão de igual para igual. Exato. Tem que explicar muito bem explicado para que a explicação seja explicada. Para quem conhece Tekken, ainda percebendo que é um negócio de família no jogo, né? Sim, só moço de... Tem que jogar Dead or Alive 5, só moço de família. Vamos jogar Dead or Alive 5. O 5 não, tem que jogar o 4, eu então. Eu queria viver numa realidade onde eu estivesse só eu e todas elas. Ai, que delícia, cara. Olha o olhar sexy. Demais. Ele tá cego de um olho. Ah, ele perdeu o olho, pra não perder o outro. Ah, meu Deus! Toma! Será que ela grita assim outras coisas? Olha só! Quem tá perdendo? A Solange tá perdendo! A Solange tá levando porrada! Mas só reagindo, não vai desistir tão fácil! Toma! Ah, olha só que mentira! A canela é o ponto fraco! A canela é o ponto fraco! Ah, cara, pera aí, eu tenho que me concentrar porque não. Vai ter que aumentar bastante o som na edição, hein?
Uma bailarina. Olha. Agora é a batalha decisiva. Será? Ih! Deu! Não tem Maria. Ele atrapalhou. Ele atrapalhou nós dois. Solange, não tem nem Maria da frente. Salve, Solange. Ele atrapalhou nós dois e eu joguei no controle todo devorado. Cara, foda-se, isso aqui é controle igual, cara. Eu não vou ter que falar a verdade. 60% dos golpes que eu queria fazer não saíram. Olha, mentira. A Solange não conseguiu tirar os olhos. Quem tá duvidando pode ver no meu canal qualquer vídeo de Tekken, que eu faço muito mais coisas do que eu fiz aí. Na jogadora, ai. É verdade. Tá lá o vídeo do campeonato que eu participei. Calma, Zé. Pega na cabecinha. Pega. Pega na minha cabecinha. Solta. Cuidado. Não disputem. Só dá pra um por uma vez. Não, tá, por favor. Coloca meio no meio. Devagar. Assim, pra colocar no meio, né? Bem no meio. Segura no meu, Zé. Você quer dupla ou você quer sozinho? Tá.